Bom, gente, boa tarde a todos. Primeiro, agradecer a presença de vocês e pedir desculpas já a algumas pessoas que chegaram e não conseguiram ocupar os espaços que a gente tem, a limitação física. Mas a proposta do NEP, a partir desse ano, para os próximos anos, é a gente estar andando nas casas espíritas de João Pessoa, a grande João Pessoa, pelo menos, levando essa mensagem e tentando sensibilizar as casas espíritas para implantarem NEPs nas suas casas, porque o nosso conhecimento da Bíblia, como o Rossandro muito bem disse, é muito superficial. Às vezes chega uma pessoa evangélica, uma pessoa católica, uma pessoa cristã, ortodoxa, pessoas de outras religiões, uma pessoa judaica, e vem falar conosco que a gente fica voando, e isso é até ruim para a própria doutrina, como se o Espiritismo não soubesse dialogar com as outras religiões. Então o NEP apareceu de uma forma muito oportuna para preencher essa lacuna nossa, tirar esse medo da gente ler o Antigo Testamento. Eu não gosto nem de chamar de Velho Testamento, porque dá aquela ideia de que velho já passou, não serve mais para nada e só faz ocupar espaço na biblioteca, né? A primeira aliança, como se diria na forma mais correta, e a segunda aliança, que é o Novo Testamento, que a gente lê mais. Então, a gente tem essa perspectiva do NEP, de a cada ano, no nosso seminário no mês de maio, percorrer casas espíritas de João Pessoa, e o Leopoldo Cirne foi a primeira, está sendo a primeira dessa série, e a gente vai continuar andando pela cidade para levar esses ensinamentos. Na parte da manhã a gente teve uma oficina, a gente pôde mostrar como funciona o NEP, e na parte da tarde, né, a gente está tendo aqui a exposição do Rossandro, e teremos nos anos seguintes novas pessoas que vão trazer, com certeza, conhecimentos mais maduros. O nosso sonho é, como o número 7 é um número cabalístico, né? Quando a gente fizer 7 anos, a gente é que Haroldo venha para fazer o nosso seminário, e aí vai ser super especial. Esse momento painel é um momento que, na verdade, a gente pensou num seminário que a gente fez com o Celestino, ano passado, na federação, e funcionou muito bem. E é, na verdade, uma tendência, né, Rossandro? Hoje a gente conseguir dialogar com as pessoas, não só ter o expositor falando, mas tirar de vocês também ensinamentos, fazer esse caminho de ida e volta, de forma objetiva, de forma sincera, de forma prática, para que a gente consiga ganhar. Porque não é porque Rossandro é o expositor que ele aqui é o que sabe mais ou não tem mais nada a aprender. Todo mundo aqui sabe alguma coisa e pode partilhar. E as perguntas também têm esse objetivo. Então nós temos apenas, eu queria que tivesse mais perguntas, nós temos só 4 perguntas aqui por enquanto, né? Vocês, se forem aparecendo ideias, é só vocês escreverem e entregarem algumas das pessoas que estão com os coletes. Mas nós preparamos também aqui um roteiro baseado nessa temática para a gente trazer para o amigo Rossandro com trechos do livro Paulo Estevão, do Emmanuel, que é um livro, para nós, eu pelo menos considero o maior clássico de romance espírita, Paulo Estevão, que resgata a história desse missionário que foi Paulo, e junto a Estevão e a Abigail, no mundo espiritual, conseguiu levar a mensagem de Jesus para os gregos, para os romanos e para todo aquele mundo conhecido. Iremos ver também nesse roteiro alguns trechos dessa parte do capítulo 13, que Rossandro não teve pelo tempo condições de abordar. Tem um trecho bem interessante de ser criança, de ser homem, a questão do face a face, está inclusive na música do Renato Russo, né? A gente vai ver isso também. E um pouquinho sobre a concepção judaica de justiça e de amor, relacionando com o que Allan Kardec escreveu no Livro dos Espíritos, na última lei moral, que ele chama de lei de amor, justiça e caridade. Isso é interessante, porque na parte terceira do Livro dos Espíritos, Kardec elenca 10 leis morais, começa com a lei de adoração, e cada uma das leis só tem um nome: lei de progresso, lei de destruição, lei de conservação, e na última ele coloca 3 em 1. Por que isso? Porque ele juntou justiça com amor e com caridade. O que é cada uma dessas 3 coisas e como é que elas funcionam juntas, porque é uma lei só, né? Essa vai ser também uma das nossas questões. Mas, para começar de fato o nosso diálogo, vamos ver aqui as 4 perguntas iniciais que nós temos em mãos. Uma pessoa disse assim: sou mãe, como agir com o filho adolescente que testa o seu amor diariamente, a cada segundo da minha existência? Como eu sou filósofo e não psicólogo, Rossandra que vai responder. Adorei essa, João. Bom, bom saber que o amor está sendo exigido a cada segundo, porque, de fato, a gente não pode ter um segundo em que o amor não esteja presente. O que acontece hoje em dia com relação aos filhos? Primeiro,
Eu queria dizer para a pessoa que fez essa pergunta que ela pensasse a relação dela com a mãe. Dá uma passada na sua relação com sua mãe, porque se ela estiver mal resolvida, você não vai conseguir resolver com seu filho. Tudo tem que ter raiz. Nenhuma árvore cresce sem raiz. Se você não tem por sua mãe uma relação de amor, de carinho, de respeito, ou por seu pai, por uma questão de ordenamento afetivo, há uma tendência de que seu filho faça o mesmo com você, para você sentir o que você fez, seu pai e sua mãe, passar. Daí a necessidade que você tem de reconfigurar e voltar ao colo e ao afeto do seu pai e da sua mãe, sem julgamento, sem pretensão, sem arrogância, sem queixo alto, como um filho que busca o pai e a mãe. Na medida em que você se apazigua com seu pai e com sua mãe, você vai perceber uma coisa impressionante. O seu filho vai se apaziguar com você. Por uma questão de ressonância, nessa ordem, sempre que eu respeito quem veio, né? Por isso eu observo aqui no Velho Testamento está honrar o pai e a mãe como uma das leis iniciais da trajetória da humanidade no campo da relação com Deus, né? É uma trindade, certo? Essa é um dos aspectos simbólicos da trindade. Deus, meus pais e eu, né? Depois eu, meus filhos e meus netos. Essa hierarquia tem que ser respeitada, obedecida, amada. Lembre-se, ah, mas meu pai traiu minha mãe, não sei o quê. Você não pode julgar. Quem é você para julgar? Geralmente você termina fazendo a mesma coisa só para sentir que não pode julgar. Porque se seu pai traiu a sua mãe, eu quero dizer que a sua mãe não conhece o seu pai. A sua mãe só conhece o marido dela. O seu pai é só seu pai, não é pai da sua mãe. O que eles fazem entre eles como adultos não nos cabe como filho julgar. Portanto, aceitar a vida como ela é, a família como ela é, e ter gratidão pelos pais vai fazer com que os filhos tenham a mesma coisa em relação a gente. A gente quer usar a força para poder dar limite a um filho, quando na verdade a gente tem que vir para trás e buscar o amor, que naturalmente a ordenação da casa irá acontecer. Ok? Quando o Rossano estava fazendo a exposição dele, ele citou um texto de Aristóteles, né? E aqui eu vou defender um pouquinho de outro lado grego, que é o lado que a gente. É o lado bom da história. De fato, os gregos tinham, boa parte deles, um orgulho muito grande, né, de raça, de serem superiores, racionais e tudo mais. Mas a gente tem no Espiritismo, no Evangelho segundo o Espiritismo, na introdução, Allan Kardec coloca Sócrates e Platão como precursores da ideia cristã e do Espiritismo, né? Acho que todo mundo já leu, se não leu, leiam, né? Tem gente que fica, pula a introdução e vai logo querer ler o primeiro capítulo e perde conteúdo muito precioso nas introduções de Kardec. Há uma frase de Sócrates, que Platão registrou, que Kardec coloca lá. Ele diz assim: é preferível sofrer uma injustiça do que fazer injustiça a alguém. Então era um grego missionário, né? Não era aquele grego orgulhoso da raça, e que já levava a mensagem de Jesus para aquele tempo. Isso para mostrar para a gente que nenhum povo, Rossandro, ele fica desamparado. Jesus enviou missionário, a gente vê isso no livro A Caminho da Luz, do Emmanuel. Então todo o povo recebeu um missionário, todo o povo recebeu um mestre de sabedoria, preparando a vinda do Messias. Como diz Emmanuel, A Caminho da Luz, Jesus prometeu aos espíritos que vieram da constelação de Capela que ele mesmo viria e daria o testemunho do amor. E Haroldo até fala dizendo isso, né? Poderia até Moisés falhar na revelação da justiça, poderia os profetas falharem, mas no momento do testemunho do amor, ninguém poderia falhar. Por isso que ele mesmo vem. Isso é interessante. Em relação a pai e mãe, quando você fala do decálogo, né? É interessante que os três primeiros mandamentos, se a gente for ver na ordem, isso não é casual, são as nossas observâncias em relação a Deus, que é ter o Deus único, não cultuar nenhum Deus, separar o dia do sábado, santificar o sábado. E o primeiro mandamento, que é o quarto, depois desses três, que vem depois dos cumprimentos dos nossos deveres com Deus, é honrar pai e mãe. Isso não é por acaso. Depois de Deus, os seres mais importantes da nossa vida, sejam eles amorosos ou não, porque o verbo não diz ama, é interessante, é honra, que é muito mais do que isso, Kardec diz isso. Então, na sequência, vem Deus e os nossos pais. Então, só pelo fato de os nossos pais terem proporcionado a reencarnação, a gente já tem que ser grato a eles. Se ele foi bom, se ele foi ruim, é a limitação dele daquele momento. É a condição evolutiva dele naquele momento. A gente tem que aprender
e render graças a Deus por termos aqui a oportunidade da encarnação. Mas vamos à outra pergunta. Essa tem a ver com a questão do deserto, né? Que o Ronsano falou que Paulo realmente passou cerca de 3 anos no deserto de Dan, na região de Palmira. Ele voltou a ser tecelão. É interessante isso, né? Que todo judeu, desde criança naquela época, ele aprendia uma profissão manual para não ter que passar necessidades. Então Paulo, ou melhor, Saulo, né? Ou Shaul, como é o nome dele em hebraico, na família dele aprendeu a ser tecelão. Então ele tecia, né? Redes, tapetes, enfim, trabalhava com tecidos. E ele, por ser doutor da lei, estava sendo educado para ser um futuro representante do povo de Israel. Esse era o sonho dele, da família e de todo mundo. Ele acabou se afastando desse processo e só retomou depois que se viu sem o apoio dos seus correligionários judeus. Então ele teve que ir para o deserto e voltar a trabalhar com as próprias mãos, ser um tecelão, e ficou lá vivendo a humildade. Então a pergunta é assim: é possível vivenciar a experiência do deserto sem se afastar das responsabilidades de trabalho e de família? Se sim, como? É possível vivenciar a experiência do deserto sem se afastar das responsabilidades de trabalho e da família? Sim, sim, como? Porque assim, a gente imagina a experiência do deserto, você se mudar, virar um mochileiro e ir lá para o deserto, né? Mas será que não seria possível viver essa experiência de deserto no meio da vida social, com as obrigações sociais? Na verdade, a gente vive nesse processo. Que tem gente que pensa que a família é um peso. Essa pessoa não sabe o que é família. Na verdade, a própria experiência cotidiana de amar com as dificuldades que existem em qualquer contexto familiar é o nosso exercício do amor. Se a gente quiser aquela família idealizada, que todo mundo se entende, que ninguém fala um do outro, que ninguém entra e sai do grupo de WhatsApp com raiva, sabe? Você está criando uma fantasia de família e você nunca vai amar, porque aí o seu amor é um amor condicional. Eu só amo se. Se você gostar do que eu gosto, se você agir como eu quero, se você for como eu penso, e aí esse amor nunca vai funcionar. Porque o único amor que funciona é o amor apesar de. Apesar de você não pensar como eu, apesar de você não gostar do que eu gosto, apesar de você não se comportar como eu imaginei que deveria, na minha arrogância de querer julgar você, eu amo você. Aí é um amor maduro. Então, esse deserto é sentido no contexto mesmo. Quantas pessoas estão deprimidas em casa? Família ao redor, tal, mas ela está num processo de depressão interna. Então, assim, é uma conquista de cada um de nós, uma conquista pessoal, e esse deserto acontece a todo momento. Os desertos são ciclos. Sabe, você passa por ciclos em que você precisa entrar nesse momento de estar só, para que você sinta todo o sentimento de, aspas, abandono, porque no deserto existe uma coisa muito rica, entre muitos dos simbolismos que a gente tem no deserto, aí vou falar aqui do simbolismo psicológico, é que no deserto, tudo que você tem como recurso não funciona. Se você falar 6 idiomas e estiver no Saara, vai servir para quê? Se você for amigo do presidente do Egito e estiver no Saara, naquele momento, sozinho, vai servir para quê? Se você tiver com um super telefone, que tem não sei quantas gigas de internet, mas lá no deserto, que não tem nenhuma antena, o seu telefone vai servir para quê? Se você tiver um monte de amigos influentes, e você estiver no deserto, vai servir para quê? Todas as pessoas que amam você, você estando no deserto, como elas vão lhe ajudar? No deserto você fica completamente humilde, desprovido de arrogância, se sentindo pequeno diante da imensidão do deserto. E quando você pensa que vai ser destruído, porque dentro do deserto você não é ninguém, você descobre que você é amado de forma única por Deus. E que você pode parecer um grão de areia, como de aquelas muitas e muitas dunas que tem. Mas é um grão de areia que é reconhecido individualmente por um pai que ama e que já chegou no deserto antes de você para lhe acolher, lhe recolher, lhe levantar. Igual aquela poesia que o Grupo Acorde musicou, Pegadas na Areia. Quando você estiver achando que está só e só estiver encontrando passos 2, ali você já está no colo de Deus há muito tempo. O deserto tem essa riqueza de nos baixar a crista para a gente olhar para papai e pedir arrego
e Ele dá. Mas é preciso que a gente tenha uma atitude. É preciso que a gente tenha essa humildade de pedir para achar, de bater para se abrir e de buscar para achar. Então, esse processo que Jesus nos apresenta de faz uma solicitação, grita, pede que você é atendido. Aí tem gente que pede assim, oh, se der, se for possível, se meu karma não for muito grande, sabe? Aquela visão de um Deus que não é misericordioso. Bartimeu, ele grita para poder ser curado por Jesus. Não só tinha Bartimeu de cego naquela estrada. Não só tinha ele com a deficiência, vários tinham. Mas ele faz, Jesus, filho de Davi, sabe o que, é que o pessoal faz com ele? Cala a boca. Tem gente que nem grita. E tem gente que quando grita, primeiro cala a boca, o que é que faz? Cala. O que é que Bartimeu fez? Mais alto. Jesus, filho de Davi, aí Jesus para. Sabe por que Jesus parou para ele e não para os outros? Porque ele teve a iniciativa de pedir. E ele gritou para ser escutado. E ele achou que merecia. Quando você chegar no deserto, você vai achar que não merece nada, até que finalmente você entende que o seu Pai está disposto a lhe dar tudo o que você merecer, conforme você pedir, bater e buscar. Aí tudo vai ser dado. Eu queria aproveitar só porque para dar o aviso, é porque nosso irmão pediu para fazer um aviso sobre o IDE. O IDE é um evento que vai ser realizado em Curitiba no dia 22 de julho, na Federação das Indústrias do Paraná. É dezembro do ano passado, a gente estava lá num evento da Federação Espírita do Paraná, e aí sabe como é espírita quando chega a noite, né? Você tem um monte de amigos espalhados no país, quando você chega à noite, quem diz que a gente dorme? Querendo conversar. Já não dormiu por causa dos horários dos voos. Aí chega e vai com aí, 2 da manhã, e o Haroldo conversando lá na casa de Luiz e Gesiano, um querido casal de amigos, começou a surgir a ideia de pensar um formato para contribuir com a divulgação da doutrina. E a gente gosta muito do TED, que é um ciclo de palestras que acontece no mundo todo, e que você aborda um tema em 15 minutos. E naquela história todinha a gente teve a ideia de fazer esse evento chamado Ideias, Diálogos e Espiritualidades, inspirado no TED, em que a gente, em 15 minutos, vai apresentar um tema diferente, ainda não visto, para que as pessoas possam... E depois a gente abre para um ciclo de debate, como a gente está fazendo aqui. Esse ID não vai ser somente lá, começa lá, mas já tem convite para ir em tudo que é lugar do mundo, Viena, Dubai e tal. A gente vai tentar fazer esse ciclo de fazer um ID por ano, não sei se vai dar para fazer mais de 2, por causa da agenda de todo mundo envolvido, mas o primeiro vai ter com o Haroldo, com o André Siqueira, que é doutor em ciência da formação, com a Andréa dos Reis, que é doutor em reabilitação oral, o Arthur Valadares, que muita gente já deve conhecer, ou se não conhece, vai conhecer, eu chamei de Haroldo Júnior, tem o Décio Andoli, que é um querido amigo, vai ter o Eduardo Valduga, que é lá do Rio Grande do Sul, tem o Marlon Heckdahl, que tem aquele belíssimo trabalho com a obra de Joana de Angelis. Eu estarei lá, e também o Saulo César, que é uma das pessoas que mais trabalha, né, para a construção de todo esse projeto do NEP, é um irmão querido, que agora está morando em São Paulo, morava em Brasília. Qualquer pessoa pode se inscrever, embora sejam vagas limitadas, eu acho que são 700 lugares só, porque a ideia é essa, que você possa abrir para um debate rico, mas você pode também pode se inscrever, porque também vai ser assistido via internet, né? Você vê o poder da internet hoje, alguns congressos que a gente faz hoje, tem congressos que já estão sendo assistidos, gente, espíritas, por mais de 1 milhão de pessoas ao vivo. Às vezes eu estava com o Décio num evento em Atlanta, e a gente estava falando para 80 pessoas, e tinham mais de 300 mil ouvindo e vendo pela internet. Então a gente até fica com o maior cuidado que fala, porque tudo que você disser poderá e será colocado no YouTube, né? Então, é uma forma da gente também... Vai ser transmitido pelo Web Rádio Fraternidade. Não é nenhum tipo de evento concorrente com os eventos que já existem, mas é mais uma linguagem a colaborar com a divulgação da doutrina. Então, 22 de julho, em Curitiba, de Ideias, Diálogos e Espiritualidade. Antes de ler outra pergunta, a gente voltando aqui para o texto da Carta aos Coríntios, né? Como Rossandro falou, o povo de Corinto era um povo muito promíscuo. Dizia-se que lá, na verdade, o lugar que tinha mais prostituição em toda a Grécia era um lugar marítimo, era um porto. Havia um templo à deusa Afrodite, que é a deusa da beleza grega,
Então eles eram, de fato, muito ligados à sensualidade. Quando a gente lê a carta aos Coríntios, a gente vê Paulo dizendo que a mulher tem que ser recatada, tem que usar o véu, não pode falar. E você, sem entender o contexto, está dizendo que Paulo é um machista. Paulo é um homem do tempo, está dizendo que história é essa de mulher não poder falar, não ter razão. Mas você tem que entender, e a gente vê isso no NEP, para quem Paulo estava falando. Porque eles eram demais devassos, então tinha que haver um freio maior. Então não, a gente não pode tomar essa fala de Paulo e dizer que Paulo não vai permitir que uma mulher raciocine, tenha liberdade, etc. Né? Então, estudando o contexto histórico, a gente vai entender melhor o que está por detrás. E no que o Rossandro falou, não deu tempo ele abordar, e é um trecho que inclusive está na música do Russo, né? Do Renato Russo, que é quando Paulo escreve assim: quando eu era criança, falava como criança, pensava como criança, raciocinava como criança. Depois que me tornei homem, fiz desaparecer o que era próprio da criança. E agora vem o trecho que está na música dele. Agora vemos em espelho e de maneira confusa, mas depois veremos face a face. Agora meu conhecimento é limitado, mas depois conhecerei como sou conhecido. Essa relação criança-homem, espelho, ver, ser visto, como é que a gente pode analisar isso à luz da psicologia, né? Que eu vejo muita coisa de psicologia aqui. A gente ver, ser visto. Era comum para os judeus em Israel. Eles diziam que iam a Jerusalém, tinham que ir uma vez por ano, pelo menos, subir até Jerusalém, né, que fica no lugar mais alto, para ver Deus e ser visto por Deus. A gente viu isso no NEP. Então, como é que Deus vê a cada um de nós e como é que nós nos vemos através de Deus? E o que é ver Deus face a face? Na verdade, quando a gente percebe essa perspectiva de Paulo, e aí há muitas leituras que tem, a primeira que eu faço é uma leitura, de fato, do conhecimento do Cristo. Então, assim, antes de conhecer Jesus, eu agia como ignorante, me comportava como ignorante, me vestia como ignorante. Agora que o conheço, isso não é mais conveniente para mim. Então, assim, como é que depois dessa conversão de alma, entendendo conversão aqui não como mudar de uma religião para outra, mas mudar de atitude a partir do conhecimento de Cristo, então mudo a minha atitude, aquela velha criatura começa a não comportar na nova. Então, a nova criatura, ela é o adulto, aquele que amadureceu. Amadureceu, mas não a ponto de estar pronto. Porque nós temos uma visão limitada das coisas, porque nós estamos embotados no mundo material. Vocês já sabem, eu já fiz aqui algumas vezes, nas palestras eu faço muito isso, a ideia de que a mente não diferencia ficção de realidade, né? Pam! Tá vendo? As pessoas têm medo das coisas assim. Então, é muito fácil embotar a mente no mundo material. Então, para que eu consiga ver de forma plena, eu tenho que conseguir estar num nível acima disso, ir para o templo e subir, né? Como subir para a montanha para fazer o sermão, para encontrar Deus. É justamente um símbolo da necessidade de se elevar a um nível que está acima do médio. E a gente cai na definição das categorias dos espíritos, né? Os espíritos, a maior parte na Terra hoje ainda são espíritos neutros. Nem são ainda, já não são tão ruins para fazer o mal com vontade, mas não são ainda tão bons o suficiente para fazer o bem. Mas a Jesus diz assim: vamos subir, vamos ir para um outro patamar, vamos subir de nível, né? Para que você seja amor e não discurso, para que você conheça a inteireza e não a parte. Aí, um outro simbolismo psicológico que tem aí, João, é: para poder eu ser inteiro e não parte, eu tenho que me amar inteiramente. Então, para me amar inteiramente, eu tenho que me aceitar como eu sou. Significa dizer que amar ao próximo como a si mesmo é se ame como você é e não como você gostaria de ser. Porque eu já percebi que muita gente tem um ser ideal de si mesmo que fica aqui assombrando a pessoa. Tipo assim, uma versão X-Men de Rossandro, que é melhor em tudo. E aí, quando eu olho para essa versão X-Men, que eu olho para mim, eu me detesto. Mas no momento que eu me detesto, eu não estou honrando o que eu sou. E eu estou sendo ingrato com o que Deus me deu. Não importa que talento eu tenha, o que eu tenho como recursos, Deus me deu e cabe gratidão e multiplicação. No momento em que eu olho para o que o outro está tendo, eu sou infeliz. Então, se ver inteiro e não em parte é: reconheça luzes e sombras que há em você, para que você continue num processo de amadurecimento, de sair da condição de criança para a condição de adulto. Por que que as primeiras pessoas a jogarem as pedras são os mais velhos? Na parábola, na passagem da mulher, a mulher adúltera. Porque os mais velhos, eles já sabem quem são.
eles já passaram daquela fase de eu nunca vou fazer um negócio desse. Fez. Já sabe o que faz mesmo, ainda assim, deixa eu jogar logo essa pedra aqui, porque se ele puxar meu Serasa, não vai ser muito legal não. Né? Então, geralmente quando você ainda é muito jovem, você acha que você só é o cara perfeito e tal, e que você faz é legal, e que todo mundo que já vê é muito burro e estúpido, e que não tem mais nada a acrescentar. Vê que ridículo. Vê o desperdício que tem por não aceitar o que já foi construído. Na Terra já encarnou mais de 70 bilhões de pessoas. Esse conhecimento acumulado, gente, não pode ser desperdiçado. As pessoas andaram por caminhos e caíram para que a gente não passe pelo mesmo buraco. Isso não é incompetência, isso é amor. Às vezes um pai ou uma mãe da gente falha num ponto para nos mostrar, por amor, onde a gente não deve passar. E a gente fica magoado. Então se vê na inteireza, não em parte, é se perceber globalmente. E claro, vai chegar um momento que essa inteireza só vai ser possível num nível evolutivo maior. Porque no plano que a gente está aqui agora, a gente um plano ainda de expiações e provas, rumo a uma regeneração, a gente não consegue dar a dimensão que a gente poderia dar a Deus. Tanto que a própria condição de definição de Deus em qualquer texto sagrado, ela é sempre precária, porque tentar entender Deus é como perguntar ao Windows quem é Bill Gates. É como perguntar ao iPhone quem é Steve Jobs. Né? No nível que a gente está, a criatura não consegue entender na inteireza o Criador. A grande questão que a gente tem é que, obviamente, a gente já sabe hoje, que eu não preciso subir para que Deus me veja. Ele me vê onde eu estiver. Mas eu preciso me elevar para ver Deus. Porque Deus está em todo canto, mas eu não. Então eu não preciso achar que eu tenho que Deus, eu tenho que subir para que Deus me veja. Não, Ele já me vê. Mas para que eu veja, para que eu sinta e receba todo o amor que Ele tem por mim, eu preciso me elevar. Para que, por exemplo, tudo que o meu pai e minha mãe construíram como projeto de amor para mim, eu tenho que amadurecer. Se eu permanecer criança, todo o projeto de amor que o meu pai e minha mãe teve para mim, para que eu viesse depois deles, eu não vou usar. Eu vou continuar em casa, exigente, pedindo a meu pai e minha mãe, já velho, que pague minhas contas, que faça por mim, que cuide do menino que eu tive com a outra pessoa, sem assumir em nenhum momento a minha vida de adulto. Ainda exigindo de quem já deu tudo e nada mais pode ser cobrado. Aí a gente vê essa condição de muita gente. Eu estou trazendo para o plano... Estão percebendo, né? Eu estou tentando trazer isso, que é o que João está fazendo, essa dobradinha, ele faz essa discussão mais profunda, filosófica, teológica, e aí eu sou o psicólogo, né? Aí você vai, vamos mostrar como é que está aplicado aqui no cotidiano da gente. Outra pergunta, né? Assim, até que ponto devemos perdoar quem nos machucou e não nos valorizou? Em nome do amor, amar alguém... Não entendi a outra parte. Ensinar, repetir, esperar, mesmo machucado. Até que ponto a gente deve perdoar? Jesus responde isso, né? Tem gente que faz conta, mas não é 490, não. É bem mais. Ali é um 70, é um símbolo. 7 é um símbolo também. É. Verdade é que a gente se magoa por criar expectativas. Né? A expectativa de que a pessoa me ame como eu queria que ela me amasse. Expectativas, eu acho que faria parte de um dos itens do Sermão da Montanha que Jesus mandou para o WhatsApp. Felizes os que não criam expectativas, porque não serão frustrados. Né? No momento que você cria expectativa, ninguém vai ser suficiente para você. As pessoas que ficam infelizes com relacionamento, elas geralmente estão com expectativas acima da média do que o outro pode dar. Quando eu amo as pessoas como elas são, eu só consigo isso se eu me amar como eu sou. Essa pessoa, e eu não estou dizendo que é o caso dela, mas geralmente quem pensa assim, é muito rigoroso consigo mesmo. Não aceita as falhas, se acusa, se chama de burro, de incapaz, de imbecil. Quando a sofre, diz, é bom, é pouco, merecia mais sua peste. Há uma falta de amor próprio, porque há uma super exigência sobre si, e no momento que eu sou super exigente sobre o outro. Então, ninguém vai ser suficiente. Sempre eu vou olhar para as pessoas na lista da falta. Eu jamais vou ver o que tem. No relacionamento com as pessoas, eu preciso ver a gratidão. Por isso que Paulo vai definir que o amor não se ressente. Ou seja, ele não contabiliza os defeitos. Por quê? Porque, veja só,
eu só poderia contabilizar o defeito num plano assim, de uma discussão filosófica que eu estou falando, eu só poderia contar o defeito de alguém numa única condição: se eu não tivesse nenhum defeito. Se eu não tivesse absolutamente nenhum defeito, eu poderia contar o defeito do outro. Mas Deus não tem e não contabiliza os nossos defeitos. Então, se o que é perfeito não contabiliza a minha imperfeição, como é que o imperfeito que eu sou vou estar dando conta da imperfeição do outro? É um amor que só exige, que só pede e que só vê a falha e não observa que do jeito que o outro é, no limite que ele tem, ele dá sim algo do amor. Inclusive, é justamente essa pergunta que prova o quanto você ama essa pessoa. Você ama essa pessoa porque essa pergunta é a pergunta de quem não desistiu. Quem não desistiu está pedindo, me ensina a perdoar, sabe por quê? Porque eu não quero abrir mão dessa pessoa. Ela me machuca, eu não tenho maturidade de não perceber isso, e só me machuco, eu só fico me sentindo mal com isso, mas eu não quero abrir mão desse amor. Então, como é que eu faço só para não ver defeito? Aqui não tem falta de amor de quem perguntou. Muito pelo contrário. Tem muito amor. O que precisa entender é que essa pessoa tem que ver o amor que está do outro lado, de quem ela pensa que só machuca. Porque talvez essa pessoa esteja dando para você o que ela nem teve. Muitas pessoas, às vezes, são da nossa família, são rudes, são secas, não são afetuosas, mas dão para nós o que nem elas tiveram. E tem uma música de Javan que fala muito dessa condição. Sabe lá o que é não ter e ter que ter para dar. Sabe lá. Sabe o que é não ter tido amor, um amor como a gente queria dos pais, e não poder ser aquele pai, aquele marido, aquela esposa idealizado pelo companheiro, pela companheira, pelo filho. E aí eu não vejo o que foi dado. Porque, por exemplo, se você está aqui e fez essa pergunta e está buscando Jesus, a sua vida não é tão infeliz como você pensa. Porque você já encontrou a grande resposta. Que é justamente escolher um modelo lúcido, bom e infalível, que jamais vai te abandonar. Esse sim perfeito. E que na sua perfeição do Cristo, ainda assim nos ama e veio com a sua própria vida para exemplificar a que ponto devemos chegar com esse amor. Mas saiba quem fez essa pergunta e quem está se identificando com ela, que nunca falta amor, falta só compreensão. Mas amor tem dos dois, do que está machucado e do que machuca. Quando amadurece, quando deixa de ser criança, aceita o que tem, de bom grado e com gratidão. E não fica dizendo que está faltando isso e aquilo e aquilo outro. E o próprio Paulo vai dizer, em tudo dá graça, né? Em tudo dá graça. Em tudo dá graça. Outra pergunta. Como lidar com a ânsia de viver um relacionamento amoroso? Já que o tema é amor, mas no caso aqui, não sei, a letra está parecendo de alguém mais jovem, talvez esteja naquela ânsia da juventude, a ânsia romântica de encontrar uma gêmea, né? E como lidar com essa ânsia, psicólogo Rossandro? Eita, né? Como encontrar um amor hoje em dia quando o povo só quer ficar? Traduzindo... né? Traduzindo para os dias de hoje, como conseguir sair do nível fica para o nível relacionamento, né? Sério, lá no Facebook. Como é que eu mudo o meu status? A pergunta é essa, não é verdade? A pergunta é essa. Na verdade, não há como negar que hoje em dia as pessoas estão com um profundo descompromisso afetivo uns com os outros. Observa isso, né? Especialmente essa pergunta, deixa eu ver a letra. Parece muito com a letra de mulher, né? Porque na maior parte das vezes existem exceções óbvias, né? Mas a gente percebe que as mulheres querem um relacionamento sério e os homens querem ficar. É como se fosse uma infantilização do mundo masculino, e não é todos que são assim, obviamente. Mas é um número bem significativo, não tem como negar, né? Então, as pessoas... uma das coisas que eu tenho que dizer é o seguinte, sobre isso. Primeira coisa, tira a ampulheta da cabeça de que o prazo de validade está vencendo.
Porque muita gente bota uma polheta aqui e faz, vamos logo, aparece logo, eu disse, não, né? Como se você fosse um produto com prazo de validade vencendo. Você não é um produto, você é uma alma eterna. Então, se você, em nome de não ficar só, se submeter a relacionamentos extremamente danosos, você não vai conseguir quem você quer. Porque hoje as pessoas vivem numa carência tão profunda, se sintam tão desprovidas, que elas aceitam qualquer lixo afetivo, porque transformaram seu coração num terreno baldio, sabe? Das migalhas afetivas do outro, ou da outra. Quando você está nessa condição de pedinte, você não vai atrair ninguém. Porque é interessante, as pessoas amam quem se ama. Geralmente a pessoa está querendo encontrar o grande amor quando não aprendeu ainda que a grande paixão que tem que ter primeiro é por si mesmo. As pessoas que se amam, elas são extremamente atraentes, elas não precisam ter beleza. Vocês conhecem pessoas belíssimas que ninguém quer estar perto, que ninguém suporta. Elas atraem, porque elas têm beleza, a beleza por si só é uma coisa atraente, mas quando você chega, vê que está estragado. Né? Então elas atraem, mas não mantêm. E tem gente que não tem atrativo estético nenhum, mas emana tanto amor por si, que todo mundo quer estar perto. Se você não se convence de que você é capaz de passar hoje à noite, um sábado, feliz em sua companhia, como é que você vai convencer a mim que você é feliz do seu lado? Se você não suporta com alegria a sua solidão, porque estar com você é bom, como é que você vai conseguir convencer alguém que vale a pena estar com você? Então a primeira coisa que a gente tem que aprender não é a buscar um grande amor, é a encontrar o grande amor de si mesmo no coração. Porque uma vez que você se ama, emana, sabe, uma vibração que é como mel. Todo mundo quer estar perto. Observa isso no negócio de casamento, né? Que eu digo que isso aqui é como se fosse um selo de qualidade. É tipo assim, produto apto ao consumo, entendeu? Então quando você tem, em vez de repelir, atrai. Porque é tipo assim, essa pessoa já está resolvida, eu quero ela para mim. É infantil quando você vê um casal e diz assim, se eu fosse casado com ela, eu seria mais feliz. Aquela dinâmica funciona, se você entrar, não vai funcionar não. Faça funcionar a sua dinâmica. Porque senão você leva sua ineficiência para outra relação. Portanto, se amar profundamente primeiro, se respeitar e preferir ficar só a estar se submetendo a relações degradantes, é uma prova de amor. E pode ter certeza que no momento que você está aprendendo a se amar, a sentindo esse amor e entendendo que você não pode depositar nessa ou nesse todas as expectativas de suas frustrações pessoais, você vai atrair alguém para você. Porque tem gente que é feito um náufrago no mar. Está lá se debatendo, aí passa uma tabinha e pula em cima. Aí afunda os dois. Aí o que, é que a pessoa faz? Larga Deus, sou. Entendeu? Porque o namorado, a namorada, o companheiro, a companheira, não vai ser o pai que não deu certo, a mãe que não deu certo, o irmão que não deu certo, o alto amor que não está funcionando. Essa pessoa não vai cumprir esse papel. Se você conseguir, você joga fora. Tem gente que consegue, quando dá 10 dias, acabou. Eu não consigo passar mais 10 dias. Aí quando você conversa, você pensa, poxa, e a pessoa conseguiu passar 10 dias contigo? Porque você está sempre expulsando pelas suas exigências de que o outro ame você quando o primeiro amor tem que ser de você para com você mesmo. E aí quando você não se ama, dificilmente você consegue aceitar o amor de Deus. Você compreende ele racionalmente, que Deus lhe ama. É muito fácil de entender. Existe um Pai que nos criou e nos ama. Isso aí é racionalmente é compreensível. Sentir esse amor de Deus só é possível quando você se ama. Porque Deus ama você como você é. E não como você gostaria de ser. Então cabe a você a se amar como você é. Porque só quando a gente ama como se é, é que a gente pode se tornar melhor do que se é. Outra pergunta. Outra pergunta. Qual a função do ego? Ele é amigo ou inimigo? Qual a função dele no amor? Vamos pensar a vida assim. Não existe os inimigos. Existem os não aceitos. É? Se você pega uma definição psicanalítica, você vai entender o seguinte, que quando nós nascemos com desejos, somos crianças. Então, vou fazer uma pergunta para você. Quando uma criança recém-nascida quer
Fazer xixi, o que é que ela faz? Não é fácil a resposta? Quando ela quer comer, o que é que ela faz? Chora. Alguém aqui, se quiser fazer xixi, vai fazer aqui agora? E se vier com fome, vai chorar? O que mudou? Eu aprendi a lidar com a realidade. Que existe limite e um tempo para tudo, não é isso? Mas tem gente que não sabe disso, não. Não tem? Muitos pais estão criando filhos sem limites. O ego seria a instância psicológica que é criada pelo sujeito para lidar com o mundo real, que está aqui antes de eu chegar e que tem regras que eu tenho que respeitar. Então, o ego saudável, ele equilibra você. Não confunda ego com egocentrismo, com ser egoísta. O ego, ele equilibra a sua relação com seus desejos internos mais o mundo real. Isso é uma visão psicanalítica. O que acontece? Todos nós precisamos desenvolver a capacidade de aceitar esse mundo que está aí fora. Essa realidade, quando ela é aceita, eu me apazigo. Não que signifique dizer que eu não vá lutar para que ela melhore, para que o mundo não seja mais justo, para que nós tenhamos um panorama político mais ético, para que nós não tenhamos mais justiça social. Tudo isso é muito bem-vindo e desejável até. Mas acontece que essa é uma luta que tem que estar, em que eu tenho que estar envolvido a partir de uma luta que eu já realizei na minha vida, porque tem gente que ama as baleias, mas não ama o parente da família. Então está havendo um deslocamento, né? Tanto amor pelos animais e tão pouco amor pelas pessoas. É uma projeção. Tem muito amor, porque o que a gente tem de sobra é amor, mas está magoado, está machucado, então desinveste aqui para investir nas baleias, nas tartarugas marinhas. Não que a gente não deva cuidar, mas só vai funcionar quando o que está aqui já está funcionando. Aí eu reverbero para fora. Outra questão. Já tive depressão e síndrome do pânico. Fiz o tratamento material e espiritual, mas até hoje tomo os remédios controlados, os famosos tarja preta. Aí a pergunta, esses medicamentos afetam o nosso perispírito? Hoje estou bem e em paz. Vamos lá. Tem cuidado com a resposta que vai para o YouTube, né? Já está lá, né? Passando tudo. Está lá, né? Está ao vivo, né? E aí, galera? Tudo em paz? TV do bem, hein? Gente que está em casa, preparem o coração. O medicamento, ele é sempre necessário quando indicado por um profissional habilitado para isso, né? E geralmente é um psiquiatra. Às vezes as pessoas procuram outros médicos, que como qualquer médico pode passar qualquer remédio, mas vocês sabem que o profissional indicado para medicar, no caso de uma depressão que já esteja atingindo um nível orgânico, é um psiquiatra, capaz, bem treinado. É sempre bem-vindo, necessário, e é uma grande contribuição que a ciência fez à humanidade. Ficar usando remédio o tempo inteiro, até o final da vida, só em casos específicos, em que, por exemplo, o indivíduo tem uma diagnóstico como, por exemplo, esquizofrenia, e que vai exigir que ele seja medicado para manter um nível de funcionalidade que permita convívio, como o diabético, que vai ter que tomar insulina, né? Mas, às vezes, as pessoas preferem ficar na muleta psicológica do medicamento para não agir. O que me deprime? Aí essa aqui é a pergunta. Por que eu estou deprimido? Se ela for uma depressão endógena, ou seja, neurológica, e você está tudo bem, mas você não consegue sentir isso, você não tem raiva de ninguém, não tem mágoa de ninguém, não tem ódio de ninguém, mas você não consegue ser feliz, há uma depressão orgânica que... A questão do medicamento, aí o espiritismo vai subir o nível da discussão. Mas ali o que existe é uma autoacusação de um espírito que se percebe devedor e que não se permite ser feliz. Porque ele se percebe devedor e não se permite ser feliz, ele fica numa consciência de culpa que está num nível bem inconsciente. Apenas sente a manifestação dessa culpa. E aí, por mais que a vida seja boa, ele não se permite estar bem, porque ele sente-se devedor dentro da lei. Aí eu tenho duas opções: tomar o medicamento ou amar. O que é mais fácil? Tomar o medicamento. É mais confortável, porque é que o medicamento vai fazer por mim. O medicamento, ele vai fazer por mim, ele vai entrar e fazer por mim. O amor, eu vou fazer pelo outro. Entendeu? Esse, o gesto de amor cobre a multidão. Não importa quantas vidas foi. A ação do amor no bem
Por isso Paulo é tão enfático nesses 16 verbos de definição do amor. A ação do amor no bem, né? Ela vai... Mas é fácil? Não. Pensa o seguinte, e se eu sair do meu contexto? E se apesar da minha angústia, da minha depressão, da minha vontade de não acordar, eu fizer um esforço, porque ninguém vai fazer isso por mim, que ninguém terceiriza a evolução. A evolução não entrou na lei da terceirização do Brasil. Não é aprovada no Congresso. Está terceirizada a evolução a partir de hoje, artigo tal, do inciso, do parágrafo tal. Não tem. Então, sai de si e vai servir. Vai servir a quem vive vida muito, mas muito, muito mais difícil que a sua. Isso vai ser didático. Vai ser muito rico. Eu ia ao encontro de pessoas que têm vidas que você olha assim e faz, eu não suportaria. E você vai descobrir que recurso aquela pessoa encontrou para suportar aquela vida. E mais, ela nem considera que está suportando. Ela está feliz. Aí você vai dizer, que nada que acontece comigo, que essa pessoa está aqui, eu pensando que ela estava suportando. Ela não só não está suportando, como está feliz com a vida que tem, porque ela está contabilizando a gratidão e não a falta. Certo? É preciso desenvolver um tipo de relacionamento com Deus que só com a gratidão vai funcionar. A gratidão é, eu aceito a vida que tenho, quem sou. Mas é uma gratidão que não é intelectual. Chega em casa, ô pai amado, eu aceito a vida como ela é, aceito quem eu sou. E ficar como um mantra para o espelho, eu me amo, olha para você, você se ama, Rossandro, você é especial. Isso é muito bonito para botar em frase de Facebook, certo? Mas na prática, é um trabalho de construção de se identificar e, de fato, ver a gratidão que a gente tem que ter. A lista de todo o amor que já foi depositado na nossa vida. Porque a gente ainda está pedindo, feito um filho exigente. No caso, agora pedindo a Deus. Não aceitando a vida como ela é. E não saindo do próprio... Nesse momento, sim, um ego doente. Não saindo do próprio ego em direção a os que sofrem mais do que eu, para que eu possa aprender a valorizar a vida que tenho. É preciso essa comparação justa das vidas. Muito bom, mais perguntas chegando, mas antes disso a gente vai ver só um trechinho do livro Paulo Estevão, um trecho que está na segunda parte, quem quiser ver em casa, no capítulo 7, se chama Epístolas. É um momento em que Paulo está angustiado, porque ele tem que dar conta das várias franquias, né, que foi dada a ele para abrir e tomar conta, e ele não sabe, não tinha WhatsApp, não tinha Facebook, não tinha correio eletrônico, nada disso, como é que ele vai dar conta disso, que era muito longe. E aí é um momento muito bonito que ele ora, e Jesus vem até ele, né, serena o coração dele, e diz que há uma forma de solucionar isso, que é escrevendo as cartas, e que dali por diante Estevão estaria mais próximo a ele, trazendo diretamente o pensamento de Jesus. E aí Emmanuel escreve, dizendo que lá em Corinto, na igreja de Corinto, isso tem a ver com o que Rossandro falava de a gente aceitar a realidade, né, e não ficar só vendo aquela questão da sombra e tudo mais, Emmanuel escreve assim, quando Paulo estava trabalhando na igreja de Corinto. A igreja de Corinto começou então a produzir os frutos mais ricos de espiritualidade. A cidade era famosa por sua devassidão. E agora vem a grande lição. Ó. Mas o apóstolo, Paulo, costumava dizer que dos pântanos nasciam muitas vezes os lírios mais belos. E como onde há muito pecado, há muito remorso e sofrimento, em identidade de circunstâncias, a comunidade cresceu dia a dia, reunindo os crentes mais diversos que chegavam ansiosos por abandonar aquela Babilônia incendiada pelos vícios. Quando eu li isso, eu lembrei da imagem que os orientais usam muito da flor de lótus que nasce na região mais pantanosa, na região mais imunda, na região mais suja. Ela se eleva sobre aquilo, tem toda aquela beleza enquanto flor e não se contamina, mesmo estando no meio da podridão. É verdade, com certeza. Quer acrescentar? E aí Paulo até fala, né? Onde abundou o pecado, superabundou a graça. É por isso que eu acho que se Pedro não tivesse negado Jesus, ele não teria conseguido dar a dimensão que ele deu à missão dele. Porque uma vez eu tentei, foi um jovem que me perguntou, como é que Pedro se sentiu quando negou Jesus? Aí eu pensei como é que Pedro se sentiu e tentei dar um exemplo para o pessoal da juventude, e assim. Imagina que você foi para o colégio,
E sua mãe foi lhe pegar, como sempre lhe pega. Mas naquele dia, sua mãe foi com cabelo... assim, tipo... Não é minha mãe, né? Não deu tempo para trocar de roupa, então ela estava com uma clássico avental todo sujo de ovo. Chega descabelada, procurando com aquela academia cria, aí a cria olha, aí o pessoal fala, é tua mãe? Não, não é minha mãe, não. Tem certeza? Não, minha mãe. Aí ela olha assim, aí você vira. Tem certeza? Não é minha mãe. Você vai pelo fundo do colégio, porque não quer pagar o mico de entrar no carro com a sua mãe daquele jeito, né? De quem está fazendo mil coisas ao mesmo tempo, que só a mulher consegue. E aí, você chega em casa, sua mãe chega em casa antes de você, que ela foi de carro, e ela diz, meu filho, onde você estava? Ai, graças a Deus você chegou. Me dê um abraço, eu fui lhe encontrar no colégio, não lhe vi, comecei a entrar em desespero. Você imaginou? Você é o amor da minha vida. Aí você dá um abraço na sua mãe e faz, eu neguei ela 3 vezes agora, meu Deus do céu, como eu sou ruim, como eu sou um traste. Isso não é nada perto do que Pedro sentiu. Não é nada. Mas sabe qual foi a vantagem? É que quando alguém depois chegou para ele, ele disse, Pedro, eu vim aqui, mas eu não mereço Jesus. Sabe por quê? Porque eu sou adúltero, porque eu sou mesquinho, porque eu já roubei, porque eu já matei. Aí Pedro olhava do fundo do coração e dizia assim, eu entendo você. Eu sei o que você está passando. Aí esse olhar, só quem tem é quem não julga. E não julga porque já fez. Mas ao invés de ficar se culpando porque fez, ao invés de ficar se destruindo porque fez, ao invés de ficar se lamentando porque fez, aprende. Eu até botei uma imagem no meu Instagram, que foi uma das que mais curtiram. Falhei, está falhado, e não se falha mais nisso. Certo? É nesse sentido mais amplo que a gente percebe. É, outra questão. Primeiro afirma o que a gente colocou em relação a Sócrates, né? Que ele dizia que é preferível sofrer injustiças do que praticá-las. Mas aí a pessoa pergunta, perdoar significa passar por cima da injustiça? E o amor a si mesmo? A valorização de si enquanto pessoa que se construiu com tanto esforço. Perdoar, passar por cima da justiça, né? Não. Isso, significa então, passar por cima, né, da injustiça? A resposta a essa pergunta só se dá quando você explica o que não é perdoar. A gente sabe o que é perdoar, né? Mas vamos para o que não é perdoar. Perdoar é esquecer? Muito bem, se esquecer, procure um neurologista, que o alemão, o Alzheimer, está rondando sua cabeça, certo? Então, perdoar não é esquecer. Mas lembrar não necessariamente é ficar magoado. Porque quando eu amadureço, eu reavalio a cena e dou um novo significado. Então eu continuo lembrando o que aconteceu, mas não está mais machucando. Mas às vezes, nem sempre isso é possível. Porque nem sempre perdoar é parar de sentir dor. Se eu atropelar João e ele ficar paraplégico na cadeira de roda, ele não pode me perdoar? Ele vai voltar a andar? Ele vai ter todas as dificuldades num país que está longe de ser pronto na inclusão? Quando ele for entrar numa calçada, quando ele tentar atravessar a Epitácio 6 da tarde, no pique, né, do trânsito de volta para casa, toda vez que a dificuldade promovida por um gesto meu tocar João, ele vai sentir a dor disso, mas ele já não tem mais raiva de mim. Perdoar não é concordar com o que o outro fez. Quando eu te perdoo, não estou dizendo que você está certo, não. Não é conivência, exatamente. Eu não estou dizendo, ó, você está certo, por isso que eu estou te perdoando. Não, eu não quero continuar preso a um sentimento que me machuca. Mas o que você fez continua errado. Porque às vezes você tem que perdoar uma pessoa e chamar a polícia. Porque o que ela fez exige punição e justiça. Senão você fica omisso e conivente. Perdoar não é esquecer. Perdoar nem sempre é parar de sentir dor. Perdoar não é esperar que o outro te perdoe. Você está com o Edmil, eu estou com o Edvocê. Eu decidi que vou te perdoar, você, mas eu não te perdoo. Paciência. Quem passa mal? Quem está odiando?
Se eu perdoei, estou leve. Você está me odiando? Agora é com você. Então, não vou esperar um pedido de perdão. Então, é isso. Então, não, a pessoa cometeu injustiça e eu perdoei para não ficar presa à injustiça cometida. Mas eu não estou concordando com ela. E, se for necessário, eu preciso chamar que a justiça seja cumprida. Agora, o que é que Deus diz? Beleza. Mas quem é o autor da justiça? Deus. Imagina assim. Aqui, o relógio é a justiça divina. Aqui está João, que eu detesto. Ele faz algo muito forte comigo. Aí eu estou na frente dele, agarrado com ele, dizendo assim, Deus, atira! A justiça só vai ser feita quando eu deixar Deus agir. Detalhe. O agir de Deus em justiça não é para destruir João. Por quê? Porque eu sou amado por Deus e ele... Eu sou filho de Deus e ele... Então, quando eu peço para que Deus faça justiça, eu quero que João seja destruído, não é verdade? Vamos combinar? Morre, miserável, carbonizado numa virada. João, não tem nada disso com relação a você, é só um exemplo, tá? Então, eu quero que ele seja destruído. É como se eu chegasse para o meu pai e dissesse, papai, mate meu irmão, eu estou com raiva dele. O que é que seu pai vai fazer? Meu filho, faça isso não. Geralmente você faz, vai, abraça o outro aí. Abraça, aí você fizeram as pazes? Fez? Não é o gesto físico, é dentro. Então o perdão, ele é dentro de mim. Você vai continuar errando, porque tem gente que vai morrer egoísta. Mas eu não vou mais ser vítima dela. Entendeu a diferença? É, sobre o perdão, né? Assim, mais uma coisa que a gente aprende no NEP, estudando de forma minuciosa os textos e tentando ver o sentido grego, etc. André Gaioso, não sei se André está por aqui, a gente teve uma conversa certa vez sobre a questão do perdão, ele ia fazer uma palestra sobre o perdão, etc. João, vê como é que está aí no grego perdão, etc. E eu nunca tinha tido curiosidade de ver, e a gente foi ver como era, e o verbo que Jesus usava tem a ver com libertar, deixar ir. Então, quando ele diz assim, perdoa fulano, deixa aí a mágoa. No grego está assim. Então você resgata o sentido original, tem tudo a ver com o Rossandro disse. Mas quando você lê no português perdoar, nem sempre você entende como se libertar. Quando você vai no texto grego e você vê a forma como Jesus utilizava as palavras, ou quem escreveu, né? Porque no caso não foi Jesus que escreveu, mas quem escreveu inspirado pela espiritualidade, a ideia é do verbo afia-me, que é deixa aí, se liberta, não fica preso a isso. Interessante, né? É, e aí você vê Jesus dizendo isso de forma bem clara quando ele diz assim, irei-vos, mas não pequeis, não deixais que o sol se ponha sobre a vossa ira. Ah, a pessoa pisou no meu pé, com aquele salto, 9 centímetros num baile de formatura. Foi até o final do chão, passando pelos meus dedos. Como vocês estão evoluindo, vocês vão fazer o seguinte... Querida irmã, eu não sei se você percebeu uma coisa fofinha aí embaixo. É meu pé. É assim que você faz? Você levanta e dá um grito. Tá doida? Tá cega? Não é assim? Jesus está dizendo o seguinte, é normal essa ação. É completamente normal agir assim. A não ser que você esteja num nível realmente que nem sinta o pé, né? Que já está levitando e tanta luz. Ah, o que é que ele está dizendo? Ah, tudo bem, se irrite, mas agora, passar o ano todinho falando disso, chegar em casa falando disso, ir para o evangelho falando disso, romper o ano lembrando disso, ah, é burrice. Então, deixa aí, é isso, ó. Foi ruim na hora que pisou. Lembra do exemplo da tapaué que eu dou? Do vômito? Quer que eu fale de novo? Gravaram. Valeu a pena o exemplo da Tafaué. Outra pergunta. Considerando que o termo dom, né, que a gente viu muito aqui a questão dos dons, né? Todos nós temos dons. Considerando que o termo dom é usualmente utilizado para conotar algo virtuoso dado por Deus, como conciliar isso no contexto da meritocracia inerente ao Espiritismo? Assim, Deus não dá nada gratuitamente, a gente entende, né? A gente só recebe o que for por mérito. Então, como conciliar um dom ou algo
Haroldo fala muito sobre isso, a questão da graça, que a gente tem dificuldade de entender no Espiritismo, com a questão da meritocracia. Eu só vou receber se eu merecer. Deus não vai me dar nada que eu não mereça. De duas, uma. Ou a gente está entendendo errado a misericórdia de Deus, né? Ou há um problema aqui de relação de dom com essa questão da meritocracia. Como conciliar isso? Obrigado, João, pela batata quente. A graça, a gente fica tentando explicar ela e realmente a gente pode aprofundar muito na discussão teológica, mas assim, entender o amor de Deus é incompreensível. Não dá para entender. Como é que ele ama um cara como eu, por exemplo? É, por isso que eu canto que a música, né? Você não vale nada, mas eu gosto de você, né? A gente se sente assim, que não vale nada, mas Deus gosta da gente. Então, o que que ele gosta na gente? O que que uma mãe que está limpando a bunda do bebê, que acabou de passar um lencinho umedecido, colocou a fralda e quando ela terminou de colocar, 2 da manhã, o que é que ela está vendo ali? O que aquilo vai ser? Dá para saber que papel aquela criaturinha vai cumprir no mundo? Você não tem noção de quem está ali. Então Deus vê o que a gente não vê ainda. Agora, achar que ele só dá por mérito é desconsiderar o propósito de Deus de nos ensinar. Então, por exemplo, tem gente que, do nosso ponto de vista, não merece ter dinheiro e tem pra caramba. E do seu ponto de vista, você merecia ter e não tem nada. Não é verdade? Quando a gente pega o Salmo 73 e o Salmo 77 de Asaf, que ele está revoltado, né? Porque ele diz assim: não consigo dormir e não quero ser consolado. Olha só, eu estou com raiva e nem venha me consolar. E não tinha Rivotril. Porque vejo a prosperidade dos ímpios, enquanto que eu, minha vida não flui. Não é assim? Então, quando você vê lá a utilidade providencial da riqueza em um Evangelho segundo o Espiritismo, você vai entender que Deus coloca na mão de uns para que dê certo. Se você não usou bem, abusou, aí numa outra vez aquilo não vem. É simples. Ó, João, vai andar de bicicleta. Aí João atropelou o povo lá no calçadão, na praia, em vez de ajudar, de dar carona. Tal. Quando ele faz isso, João, não é bicicleta. Então a próxima vez você vai andar de carroça. Então, como nós somos um Espírito eterno, tudo que a gente tem é temporário, mas é com o objetivo amoroso de ensinar. Se você olhar para uma única perspectiva de uma vida de existência, não tem sentido. Você tem que fazer um esforço teológico gigantesco, fazer uma amarração discursiva gigantesca para suportar a injustiça. Porque tem gente que vai fazer concurso, estuda 1 hora e passa para juiz federal. Eu conheço gente que estuda 12 horas por dia e não consegue passar para operador jurídico. Essa pessoa provavelmente já estudou muito esse tema. Quando ela vai ler, ela está revisando e você está fazendo a primeira vez. Você vê que tem gente que tem mais facilidade com as coisas. Aí o que é que você tem que perceber? Bom, ou eu vou ficar com raiva porque fulano consegue fazer ou não, ou eu vou entender que talvez a minha vibe não seja essa. Então, nesse sentido, não há como a gente ficar nessa comparação dos dons. Porque o importante para Deus não é que tipo de dom, nem a quantidade, nem a intensidade. Percebem pela parte de Paulo? Não é a quantidade, não é a intensidade, nem o tipo de dom. É o quê? O amor com que eu uso ele. A forma, o como. Aí você percebe assim, a parábola dos talentos. Um recebe 5, um recebe 2, né? Ou é 3 e um recebe 1. É 3 e 5, né? Um recebe 5, um recebe 3 e um recebe 1. Aí, no capítulo 25, versículo 25, está lá. Parece que é de Marcos, se eu não me engano. Porque tive medo, escondi o meu talento. Quem escondeu? O que estava só com 1. Porque se comparou quem tinha 3 e quem tinha 5. Para Deus não importava se um tinha 5, tinha 3 ou tinha 1. Importava a intenção. Vamos para o óbolo da viúva. Não importava quanto ela deu, importava a força com que ela deu, certo? Quando a gente faz evangelho no lar, em caravanas, a gente tem experiências muito ricas. Vocês já fizeram evangelho lá? Eu já fiz evangelho lá uma vez e a gente foi numa casa num condomínio fechado, certo? Onde tudo combinava com tudo,
onde cada quadro tinha uma luz de spot para realçar, onde o tapete estava para comprar a minha casa, certo? Havia um pé direito de quase 8 metros de altura, havia um glamour no ambiente absoluto e um sentimento de vazio intenso na família. A gente sentia, a gente percebia aquele luxo, mas não sentia aconchego. Não tinha um lar. Existia desarmonia. Certo? Na sequência, na mesma noite, a gente geralmente faz evangelho em duas ou três casas, cada grupo que sai de carro, né? Nós fomos a uma casa que estava sobre um canal, em que a família tinha pegado dois postes quebrados, colocado sobre o canal para construir a casa por cima do canal, em madeira. Entramos naquele ambiente em que a mulher servia um café para a gente, em, reutilizando vidrinhos de Nescafé, e a gente sentia uma grandiosidade afetiva, um sentimento de família, de proximidade, de afeto. E aí você comparava o ambiente físico de uma casa com a outra e o ambiente emocional de uma casa com a outra. Aí você entende que não é o que é, é o como. Deu vontade de dormir naquela casa, que estava sobre um canal, mas senti-me expulso da outra, dentro de um condomínio. Nunca é a quantidade, nunca é o tipo, nunca é a qualidade, é o que eu faço com o dom que eu tenho. É isso. Aí você percebe, não importa o que eu tenho, se eu der o meu melhor, sabe? Aí a Madre Teresa de Calcutá vai nos ajudar nessa hora, né? Às vezes, você perdoa alguém, essa pessoa não perdoa você, mas perdoe a si mesmo, né? Às vezes você levanta alguém e essa pessoa depois lhe derruba, mas levante essa pessoa a si mesmo. Ela vai elencando um conjunto de ações que você dá o seu melhor e recebe da vida o pior dela. Mas ela insiste, mas faça a si mesmo, porque isso nunca foi entre você e o homem. Isso sempre foi entre você e Deus. É esse testemunho que nos importa. Me importa? Sabe quando você está jogando bola no time do colégio, você nem é um atacante, você não é lateral, você está só na defesa, você é aparentemente um jogador, para o contexto ali, que não é o que brilha, não é o importante, mas tem uma pessoa sentada lá no campo, chamada papai, geralmente quem vai para o jogo, né? Aí, você está nem aí para em que posição do time você está, não é verdade? Você não está nem aí se seu time está ganhando ou está perdendo, não é verdade? O que é que se lhe importa? Que papai está olhando para você. E está dizendo, valeu, filhão. Pensa nisso. Quando você estiver se achando meio pequeno, menor, incapaz, burro, estúpido, feio, pobre, esquece o campo, esquece o time, esquece as estrelas, não olha para a plateia, olha para papai, que ele vai estar lá. Vai lá, filhão, você vai conseguir. É isso que a gente tem que perceber sempre. Muito bom. O que devemos fazer se mesmo pedindo perdão por algo que fizemos de errado, nós não formos perdoados de coração? Bem, você só sabe o coração da pessoa se estiver dentro do coração dela, né? Mas é o seguinte, se eu pedir perdão a uma pessoa de coração mesmo e eu reconheci meu erro e a pessoa não me perdoou, a partir dali não é mais problema meu. Eu fiz a minha parte. A partir daí é uma atitude dela. Eu não posso forçar o outro a me perdoar. Posso? Não. Mas eu fui lá, João, me desculpa, olha, o que eu fiz foi uma coisa absurda. Eu sei o quanto eu te machuquei. Me desculpa porque eu não reconheci isso até hoje, mas estou dizendo para você, eu reconheço, não sei como posso reparar isso, mas para hoje o que eu estou te pedindo é perdão. Aí João faz, pois eu não perdoo você. Se você foi de coração para perdoar, você não vai ficar afetado com o que ele disse. Você vai dizer assim, eu lamento, mas eu espero que um dia você me perdoe. Conselho. Quando você for fazer isso, pense no que pode acontecer. Sempre. Quando você for encontrar com alguém com quem você está com muita dificuldade, para pedir um perdão, para tentar apaziguar, reconciliação, pense em três cenários. Três cenários. O hollywoodiano. Tudo vai dar certo e a gente vai se abraçar
no pôr do sol da Praia do Jacaré, ouvindo Boleiro de Ravel. Isso é o plano hollywoodiano da cena, né? Situação mediana. A pessoa me escuta, mas ainda permanece magoada. E eu percebo que ela não me perdoou. Situação ruim. Ela fica mais irritada ainda comigo. E me agride de novo. Aí, por que eu tenho que ver esses três cenários? Porque eu tenho que ver qual é a forma mais cristã de reagir em qualquer um deles. Eu faço um treino mental do que vai acontecer para antecipar minhas reações. Porque o ruim é quando eu sou pego de surpresa. Eu vou lá cheio de amor para dar, perdoar. E, sai daqui! Me pô, ah, pois então. Então morre em vez de melhorar. Então eu tenho que contar com três possíveis reações. Super favorável, mediana e completamente desfavorável. Não é assim? E aí eu vou. Aí tem mais uma dica. Antes de ir, vá em espírito. Comece um trabalho anterior. João, eu queria que você sentisse de meu coração que eu emano para você o meu pedido de perdão. Eu te machuquei muito. O que eu fiz afetou a sua vida profundamente. Eu demorei muito a reconhecer e sei que isso te machucou mais ainda. E quando você veio me dizer que eu te machuquei, eu fui cínico e disse que eu não tinha te feito nada, e eu sei que isso te deixou ainda mais triste. Mas agora eu percebo que eu errei. Então me perdoa. Agora você faz isso todo dia, vários dias, várias vezes. E talvez você tenha uma surpresa. Um dia você vai chegar perto de João e ele já está leve com você. Porque o ego de Rossandro com o ego de João não está se entendendo. Mas o self, filho eterno de Deus, que eu e ele tem, vibra em amor pelo mesmo pai. É ir pelo iCloud. Entendeu? Eu vou aqui por cima trabalhando espiritualmente aquilo para depois trazer para o mundo material. Às vezes ainda não é a hora de ir ao coração do outro. Aí às vezes, como é que ajuda? André Gaioso é amigo meu de João. A gente está muito irritado um com o outro. Mas, André, estou pensando em pedir perdão a João. Mas eu acho que ainda está muito irritado comigo. Faz um favor, como quem tu não quer nada, toca no meu nome para ver em que nível tá. Aí tá aqui André com o João. João, não sei o que, que massa, né? Não sei o que, não sei o que. Ah, quem me ligou foi Rossandro. Nem fala nesse nome perto de mim. Dá para eu ir conversar com o João? Não. Eu mandei uma pessoa sondar a temperatura. Ah, vocês, não, é. Ah, meu Deus, ah, pensa num cara chato. Ah, mas sei lá, porque eu sei que aconteceu aquilo com você. Pois é, nunca me pediu perdão. E se ele pedisse? É, se ele pedisse e reconhecesse, aí, ó. Pode ir lá. Vai lá, cabecinha baixa como quem errou, humilde, e pede teu perdão. Entendeu? Outra questão. Você, enquanto psicólogo, vê o enorme distanciamento entre as pessoas e a crescente falta de amor entre os seres humanos na sociedade de hoje? Acho que todo mundo vê isso hoje, né? Mas a sua visão psicológica disso, o que é que isso pode trazer de consequência, etc.? Não está havendo falta de amor, não. Todo mundo ama muito. Todo mundo tem muito amor no coração. Está havendo falta de expressar esse amor. Então, uma das coisas que mais tem afastado as pessoas... Está aqui, ó. Deitado do lado com a esposa. Na cama antes de dormir. Indiferente um ao outro. E brincando com todo mundo. Né? Vendo WhatsApp, rindo. Que massa isso aqui. A outra pessoa do lado lá, indiferente. Às vezes também do outro lado, com outro WhatsApp. Aí o que é que acontece? A pessoa encontra um ex-namorado de adolescência. Curte a página. Imediatamente o outro está lá também com a esposa do lado. Um no WhatsApp, outro no outro. A frieza e a distância. Minha ex-namorada. Aí aquele amor ressurge. Porque é um amor idealizado. Porque você não casou com ela, ela não casou com você, então não teve trama, não teve problema. Você volta àquela coisa da adolescência, 18 anos, bastava ligar que você já estava no clima, né? Aí você volta a sentir desejo, tudo aí, tô vivo, tô viva. É essa peste que não me ama. Não é assim que acontece?
Aí teve um caso muito interessante na China, que um cara se envolveu com a mulher, marcou um encontro com ela e era a esposa. Ela tinha criado um perfil fake falso. Não, não faz isso não. O chinês gravou, é tudo igual, corta. Foi por isso. Não faz isso, não. É o preconceito. Corta, corta, edita essa parte. O que é que acontece? É, ela criou um perfil falso, ele também. Nenhum dos dois sabia. Encontraram esse perfil falso do outro e começaram a se apaixonar. Então, o que é que isso quer dizer? Que tinha amor. Eles continuavam gostando um do outro. Agora, foi morrendo pela falta de gestos. Porque o amor é uma coisa que tem que ser todo dia colocada. A gente diz isso, mas, né? Vou dar um exemplo. É, de manhã você acordou, aí você vai tomar café, né? Normal. Você passou a noite, não comeu. Aí a glicose baixa, você toma café. Aí quando dá 9 horas, alguém estranha se você fizer um lanche? Não é até recomendado pelos médicos para evitar gastrite, ter um alimento de 3 em 3 horas. Aí você não almoça? Aí 3 da tarde você não... Um lanchinho? Sim, tipo 3 sordas, 2 tapioca, um bolo de rolo, né? Uma coxinha com catupiry, né? Assim? Né? Aí, 7 horas você chegou em casa, você não janta? Alguém estranha isso? Aí antes de dormir você faz aquele lanchinho leve, né? Um resto de pizza, um... Alguém estranha você fazer isso? Por que você faz isso? Porque o seu corpo precisa estar sendo abastecido, o coração também. O coração é amanhecer o dia e dar um beijo de bom dia, meu amor. É de 9 horas, meu amor, ó, psh, doido para chegar em casa para te ver, né? É na hora do almoço, cheguei primeiro, só tem 2 bifes, um é grande e outro é menor, eu vou deixar o maior pro meu amor. Não é assim? É o que deve ser feito. E quando meu amor chegar, eu não vou dizer, eu deixei o maior para você, não. Porque quando eu digo isso, eu estou querendo cobrar. Eu estou anotando numa cadernetinha para depois pedir um pedaço de bife para você lá na frente. Certo? É de tarde mandar aquela piada engraçada, não somente para os seus amigos, mas para o seu grande amor. É chegar em casa e conversar com o seu amor. É dormir, namorar com o seu amor. E aí você pode também ver o Facebook, o Instagram, o WhatsApp. Mas a prioridade são aquelas pessoas que estão ali e que estão esperando a expressão do amor que existe, porque não falta. Mas às vezes, sob o escombro das mágoas, dos ressentimentos, você vai deixando de expressar um amor que você tem e que está lá. E que é muito mais fácil ser trazido à tona no lar do que na construção de uma nova família. O que não implica dizer que talvez tenha chegado a um ponto que você tenha que sair para construir algo novo, porque se desgastou tanto que está difícil construir novamente naquele terreno. Mas ao sair, lembre de tudo que se construiu até então. Depois de um tempo normal, de mágoa, de ressentimento e de distância, veja o filme inteiro e não a fotografia do último momento da cena. E agradeça tudo que se venceu até ali, o que se construiu até ali, e vire, né, um grande amigo, uma grande amiga da ex e do ex, especialmente se vocês tiverem tido filhos juntos, que não tem nada a ver com o desencontro dos adultos, porque sempre vai esperar o amor dos pais, estando eles juntos ou não. Bom, por causa do nosso tempo, né, já são quase 17 horas, vamos fazer a última pergunta, né, embora esteja mais do que interessante esse painel. A pergunta é a seguinte: tem um filho de 12 anos que não consegue se relacionar com os colegas da escola, embora ele queira. Já fez terapia, mas não melhorou nada. Continua sozinho, sem amigos. Como mãe, sofro muito e muitas vezes não sei como lidar com isso. Peço a Deus muita luz para ajudá-lo. O que você pode me dizer sobre isso? É tão difícil dar uma opinião num caso como esse, pelo seguinte: eu precisava conhecer o contexto familiar. Mas a primeira pergunta que eu faria é: cadê o pai? Onde é que está o pai nessa história? Geralmente, a falta do pai me fragiliza como menino. Ah, mas aí a gente é separado, tal. Tudo bem, você é separado. Você destrói a imagem do pai e do seu filho para ele?
Porque se você destrói a imagem do pai e do seu filho para ele, você está destruindo seu filho. Na tentativa de se vingar do seu ex-marido, você está destruindo o maior amor da sua vida. Porque a distância de um filho para o pai destrói o ego da criança. Torna ela frágil, incapaz. Essa pessoa precisa se aproximar de volta. Porque quem escolheu esse pai, para ele foi quem? Foi você. E você não conhece o pai do seu filho, você conhece o seu ex-marido. Ele é uma péssima influência. Por mais que o pai seja uma pessoa equivocada, ninguém substitui ele. Ninguém. Então é preciso entender que essa fragilidade vem de alguma falta. E essa falta está reverberando no filho. Mas eu sei que é um gesto de profundo sacrifício, mas de muito amor, aproximar seu filho do homem que você detesta, mas por amor de um filho que você ama. Nunca destrua a imagem de uma ex ou de um ex para o filho, porque você destrói o filho. 50% do que existe no seu filho é do seu ex-marido, porque é o pai dele. Porque ele é apenas ex seu, mas pai dele será sempre. Então, não sei se esse é o contexto, eu estou aproveitando para dar um exemplo, porque a fragilidade das crianças tem a ver com a não configuração da família atrás dele. Então, a resposta não é em mudar a criança, é em trazer para a criança o que está faltando. Porque é o pai que ensina a namorar, se relacionar, beijar, sair, a conversar, tal. Como para a menina, essa demanda é muito mais para a mãe, certo? Então, essa necessidade de que a gente construa esses laços, porque nós podemos continuar sendo família, mesmo que a gente não more junto. Porque família não é estar sob o mesmo teto. Eu conheço muita gente que se odeia sob o mesmo teto. E conheço muita gente que se respeita morando em casas separadas. O que a gente precisa é isso. É oportunizar esse filho, né? Eu não estou dizendo que esse é o caso, entendam, gente. Eu estou dando como exemplo. Porque ele não está conseguindo, se ele quer... Está faltando nele algum aplicativo, né? Alguma coisa do comportamento dele que ele não está tendo, que ele precisa que alguém dê para poder ele reproduzir. E por mais que você seja uma super mãe, você nunca vai ser a mãe e o pai ao mesmo tempo. Mesmo que você esteja cumprindo muitas funções que deveria ser do outro, deixa o outro se aproximar, deixa ele conviver, deixa ele aprender, porque depois ele vai decidir e vai saber exatamente até que ponto vai ou não seguir os exemplos que tem dessa figura que está faltando na vida dele. E eu falo como conhecimento de causa, porque minha mãe se separou e eu tinha 6 anos, e eu sei como foi difícil construir a vida sem a presença do meu pai. E eu sei como a minha vida mudou radicalmente do momento em que eu trouxe meu pai de volta para o meu coração, e ele já tinha desencarnado. E eu sei como minha mãe se magoou quando eu fiz isso. Eu lembro do dia em que minha mãe disse para mim: "Você é igual a seu pai", que era uma frase que ela dizia que me deixava revoltado. E um dia eu disse: "É verdade", e ela ficou revoltada. "Porque o meu pai, minha mãe, foi você que escolheu para mim." Aí ela ficou calada. E eu preciso amá-lo. E eu preciso entender que até que os erros que ele cometeu e que trouxe uma dor profunda para a alma dele, foi um gesto de amor para me dizer por onde eu não deveria ir. Nós precisamos incluir. Quando inclui o pai, a criança inclui todo mundo. Quando exclui alguém, a criança se exclui de todos. Pessoal, eu queria só dar um aviso rápido, interrompendo, perdão, Sandra. Nossa cantina, ao vocês saírem agora, ela está em promoção, né? Liquidação total, queima de estoque. Então, aproveitem. Tudo, né? Por R$1. Aproveitem, ok? Só lembrando, não deixe de passar lá. Gente, vamos aos agradecimentos e aos encaminhamentos finais, né? A gente agradece a todo mundo presente, ao público. A gente sabe que tem pessoas aqui de outras cidades, de outro estado, embora seja pertinho, né? O estado irmão de Pernambuco, de outros lugares também do Brasil.
A gente já convida vocês para o próximo evento, Semeando o Evangelho, porque a gente dá o nome do evento Semeando o Evangelho. Todo ano é esse nome e muda o tema, né? A gente vai mudar o lugar também, mudar as pessoas, embora Rossandro seja do nosso coração muito próximo, a gente gosta muito da abordagem dele. Agradecer ao Leopoldo Cirne, em especial, por ter aberto as portas para a Federação e para a UNEP. Agradecer aos trabalhadores. A gente tem os amarelinhos, tem os azulzinhos à frente, tem os roxinhos aqui que estão na parte do cerimonial, fazem parte da coordenação. Os marronzinhos, né, usando a camisa do UNEP de Campina Grande. A gente é muito irmão, é, tem UNEP aqui em João Pessoa, tem UNEP em Campina Grande, tem UNEP em Mamanguape e tem UNEP lá em Cajazeiras, nas terras de Diego. E a gente está fazendo um planejamento para instalar pelo menos um UNEP em cada coordenadoria da Paraíba. A gente está tentando sensibilizar os coordenadores, já que era a tarefa da federação. A gente está conseguindo abrir essas portas do UNEP. Agradecer a Rossandro por ter aceito o convite e estar conosco. A Federação Espírita Paraibana, que a gente faz parte com muito orgulho, orgulho no bom sentido, né? E a todos vocês, que sem vocês, sem o público presente, o público virtual, agradecer aos espíritos, né? Eu não estou vendo nenhum de vocês, mas estou agradecendo a todos vocês mesmo assim. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Obrigado. Agradecemos ao apoio espiritual, à presença que a gente sente, que é sempre constante no UNEP, nas nossas reuniões. Agradecer a Jesus, sobretudo, e a Deus, por ter nos dado a vida como ela é, para a gente aprender. Nós convidamos o grupo Harmonia e Luz para fazer a última música, uma música bem especial que tem muito a ver com esse tema. E certo. E enquanto a Harmonia vai se preparando, a gente pede a Rossandro para fazer as considerações finais e depois o presidente Leopoldo Cirne, Vicente Gaioso, para fazer a prece de encerramento. Bom, gente, eu queria só agradecer nessa tarde muito gostosa, muito alegre, em que a gente estava aqui como se fosse na sala de casa discutindo sobre o Evangelho. E, sem sombra de dúvidas, agradecer o real autor de tudo isso aqui que a gente sentiu, que é o nosso Pai, o nosso Mestre Jesus, a grande razão de estarmos aqui e a quem nós devemos tudo, absolutamente tudo. E desejar para vocês uma família em que haja amor, apesar das dificuldades. Casamentos, que haja amor, apesar das diferenças. Filhos, que se tem que ter paciência, porque esse é o maior talento que você recebeu de Deus para multiplicar. E a essa doutrina que nos acolhe, nossos corações falidos, para que a gente possa desta vez não falar, nem que seja a língua dos homens, dos anjos, não ter dons apenas, não saber ou não conhecer, mas sobretudo amar, da forma como cada um de nós pode, no nível que a gente está, para que a gente possa entender que com relação à vida, tudo é perfeito, e só nos cabe a gratidão eterna por tudo que nos já foi dado, porque a lista do amor, ela completamente ultrapassa a suposta lista das queixas que a gente ainda possa vir a ter. Muita paz a todos vocês.